pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Eliane Prado, criadora do canal Eli Crochê Artesanato. Hoje vou trazer para vocês um modelo aí de barrado em crochê para panos de prato. Eu fiz ele na cor laranja, são motivos de bule, vou mostrar para vocês agora. Bom, pessoal, então vamos para as informações necessárias para a execução deste barradinho de hoje. Pessoal, eu fiz aqui um motivo de bulezinho de chá. No meu pano deram 3 motivos. Fiquei com um total aqui de 21 carreiras de direito e avesso que nós trabalhamos. E eu fiquei aqui com uma medida de 11 centímetros, com uma linha de tex com 5-1, 100% algodão. O meu pano, ele é 45 por 70, o tamanho dele, a medida dele. E o meu trabalho aqui, ele é múltiplo de 22 mais 1. Então, para 3 motivos, eu caseei 21, 21 e mais 21. E no final aqui, um caseado para as extremidades ficarem iguais. Então, pessoal, eu utilizei 3 vezes 22 caseados, fiquei com 66 caseados, mais um 67 caseados, tá? No pano 45 por 70. Então, este é o trabalho que nós vamos aprender hoje aí durante a videoaula no canal Eli Crochê Artesanato, tá? E as informações de material vou deixar aqui abaixo do vídeo no bloco de informações. Vou deixar também relação de outras quantidades de caseado para você adaptar aí no seu pano, tá bom, pessoal? Então, eu quero que vocês, quando, né, forem fazer no pano de vocês, prestem atenção para fazer o caseado sempre pelo lado direito do pano. O meu aqui é separado de 2 correntes. Então, como eu já deixo a quantidade exata de caseados aí para vocês, vão, né, controlando o caseado, né, não deixa muito pequenininho ou muito grande, senão o barrado fica espichado e muito pertinho vai embabadar. Então, faça assim, de um modo que fique estável, tá, o bico aí depois, para ficar bem bonito. E pensem, pessoal, que quando eu passo os múltiplos, né, por exemplo, aqui eu trabalhei 3 desenhos. Se fosse para eu trabalhar 4 desenhos, eu com a quantidade, por exemplo, de 4 motivos, daria 89 caseados. Então, eu sigo a aula normalmente, aqui é o meu primeiro, meu segundo, meu terceiro, vamos supor que esse aqui seria o quarto. Então, eu continuo fazendo e o quarto bulezinho eu faço. E o final, vocês têm que pensar que tem que terminar igual eu ensino aqui, tá? Porque às vezes vocês se perdem por causa que tem mais ou menos desenhos aí para trabalhar. Mas sempre pense, tá, pessoal? O múltiplo que eu passo, independente da quantidade de desenho, vocês têm que fazer o final, a terminação, igual eu explico na videoaula, ok? Então, este é o trabalhinho de hoje. Aí eu quis combinar aqui, ó, com o desenho de um bule aqui de chá. Eu achei tão bonito esse desenho aqui. Esses panos aqui com desenho, né, que eu falo que é silcado, eu compro aqui na minha cidade. Gente, eu não sei se vocês já repararam, mas a bainha desse pano, quando a gente compra, ela vem grandona assim, bem esquisita, bem feia assim. Aí eu desmancho e faço novamente, tá? Eu desmancho a bainha aqui, só das laterais. Aí eu passo o ferro e costuro de novo, ó, para ficar bem bonito, ó, bem arrumadinho assim. Que aqui vem direitinho, mas as laterais vem tudo estranho, aí eu prefiro desmanchar, passo o ferro e costuro de novo, para ficar bem bonito aí o trabalho, né, para poder ter uma excelente venda. Certo, pessoal? Então essas seriam as informações. E se você gostou da proposta de aula de hoje,
já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos. Na hora da inscrição, ative o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E nas redes sociais, no Instagram, LianePrado03, você fica sabendo das novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, eu agradeço demais a todos que estão se inscrevendo no canal, compartilhando os vídeos, né, as fotos de vocês, principalmente, né, tem seguidores que mandam aí para mim. Em breve eu vou fazer um vídeo aí mostrando o trabalho de vocês, tá bom? Que tá bem bonito o barrado que vocês fazem aí, acompanhando as aulas do canal Eli Crochê e Artesanato. E quero muito agradecer, tá, aos vídeos anteriores que eu fiz o pedido aí para vocês assistirem pelo menos um anúncio durante a videoaula, que isso aí ajuda demais no crescimento do canal e me ajuda também, pessoal, tá? Porque quanto mais anúncio vocês assistirem, o YouTube entende que vocês gostam do conteúdo, ele vai indicar para mais pessoas, tá bom? E para mim é bom, porque aí eu tenho mais oportunidade de trazer mais trabalhos aí para vocês, certo? Então eu vou organizar a mesa e já vou começar o trabalhinho de hoje, que ele tá muito bonito, tá bom? Já volto. Vamos então começar o nosso trabalho aqui pelo lado direito do pano. Eu já fiz meu caseado de duas correntes. No começo aqui, ó, três pontos correntinha, depois mais dois pontos alto dentro do caseado e um aqui na base do caseado. Então, fiquei com quatro pontos alto aqui no cantinho de borda. Vamos agora fazer duas correntes e ponto alto aqui no ponto de base. Duas correntes e um ponto alto. Então, vamos seguir fazendo quadradinhos vazios até o penúltimo caseado do outro lado do pano e façam quatro pontos alto. A minha primeira carreira aqui, depois dos quatro pontos alto, fiz toda em quadradinhos. Aqui, olha, o último, eu coloquei um ponto alto no ponto de base e vou colocar mais três pontos alto aqui dentro do último caseado. Quatro pontos alto, a próxima carreira vai ser repetição da que acabamos de fazer. Façam três correntes, virem aqui o trabalho, repitam aqui, ó, todos os pontos de base, sempre o cantinho de borda vão ser quatro pontos alto. Façam duas correntes e voltem fazendo os quadradinhos vazios sobre os quadradinhos aqui de base. Então, aqui eu já fiz dois quadrados, duas correntes, ponto alto no ponto de base. Então, assim, eu vou fazer os quadradinhos até o penúltimo quadrado de base e o último são os quatro pontos alto. Assim que vai ficar. Então, aqui eu já terminei a segunda carreira, que foi repetição da primeira, quatro pontos alto, e fomos fazendo quadradinhos vazios, cada um separado por duas correntes. E o final, quatro pontos alto. Para a terceira carreira, pessoal, eu já fiz as três correntes, virei o trabalho, já fiz mais três pontos alto. E aqui eu adiantei cinco quadrados vazio, tá? Então, façam assim na terceira carreira. Agora, aqui, nós vamos ter que fazer 31 pontos alto. Então, dentro de cada quadradinho aqui, assim, ó, façam apenas dois pontos alto e um na base. Dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. Nós vamos precisar de 10 quadrados de base para distribuirmos aí 31 pontos alto. Então, para cada quadradinho aqui, vocês vão colocar somente dois pontos alto e um na base. Depois que você fizer os 31 pontos alto, no intervalo ali de quadradinhos, né? Depois que eu fizer aqui todos os pontos, né? Usar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vocês vão fazer a partir deste quadradinho em diante 12
quadrados vazios, tá? Cada um separado por duas correntes de separação de um desenho para o outro. Aí depois vocês voltem a fazer os 31 pontos altos. Eu vou fazer o meu aqui e já volto para mostrar para vocês. Terminei a terceira carreira, então aqui 4 pontos altos, 5 quadrados vazios. Aqui, como eu expliquei no bloco anterior, colocamos 31 pontos altos sobre aqui 4 quadradinhos de base. E no intervalo aqui eu fiquei com 2, 4, 6, 8, 10, 12 quadrados vazios. Aí aqui eu repeti os 31 pontos altos, aqui os 12 quadrados vazios, 31 pontos altos. E no final aqui, fiquei com 6 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes e 4 pontos altos. Para a quarta carreira, nós vamos fazer as 3 correntes, vira o pano e vamos fazer mais 3 pontos altos. E eu já adiantei aí um total de 5 quadrados vazios, tá? Ó, cada um separado por duas correntes. O próximo quadradinho de base aqui, eu coloco 2 pontos altos dentro dele e um na base. Fiquei assim com o trabalho. Vamos fazer agora, pessoal, 10 quadrados vazios. Então, ó, duas correntes, contem, ó, terceiro ponto de base, faz um ponto alto. Duas correntes, contem aqui, ó, terceiro ponto de base, um ponto alto. Então, é só fazer isso aqui, ó, as duas correntes, aí você conta aqui, ó, terceiro ponto de base, põe um ponto alto, ó, duas correntes, terceiro ponto de base, duas correntes, terceiro ponto de base, fecha o ponto alto assim, ó. Então, são 10 quadradinhos vazios, é só você contar. Duas correntes e conta, 1, 2, 3, fecha um ponto alto. Duas correntes, aqui é o último. Olha, então, aqui eu fiquei com 10 quadrados vazios. Do lado oposto, eu também tenho que colocar um total de 4 pontos altos, assim. E de um intervalo aqui, ó, para o outro, nós vamos fazer 2, 4, 6, 8, 10 quadrados vazios, e a partir deste quadradinho, vocês vão repetir esta sequência aqui em todo o trabalho. Terminei a quarta carreira, então, 4 pontos altos, 5 quadrados vazios, 4 pontos altos, aqui eu fiquei com 10 quadradinhos vazios, e aqui 4 pontos altos. De intervalo aqui foram 12 quadrados vazios. E a partir daqui, já repetição aqui do primeiro desenho, eu fiz assim, olha, por toda a extensão do meu pano. Chegando aqui no finalzinho, depois dos 4 pontos altos, fiquei apenas com 4 quadrados vazios e 4 pontos altos. Gente, para a quinta carreira, como esse trabalho no comecinho tem muito quadradinho, eu vou sempre estar adiantando, tá? Então, a quinta carreira aqui, ó, 3 correntes, façam 3 pontos altos. E assim, eu adiantei 3 quadrados vazios, cada um separado por duas correntinhas. O próximo quadradinho de base aqui, nós vamos fazer 2 pontos altos dentro dele e um ponto na base. E agora, pessoal, façam duas correntes e aqui ponto alto. Vamos ficar agora aqui com 12 quadrados vazios. Então, aqui é meu primeiro quadradinho, o segundo. Olha, fiz meus 12 quadradinhos vazios. Este quadradinho aqui, ó, vai ser cheio, com 2 pontos altos dentro, um na base. E agora, nós temos que fazer aqui de intervalo 8 quadrados vazios. Depois dos 8 quadrados vazios aqui, pessoal, olha, depois, ó, vai fazer 2, 4, 6, 8. O último quadradinho aqui, ó, já vai ser repetição aqui, ó, desses 4 pontos altos. Depois é só fazer essa sequência nos demais desenhos, tá? Então, façam assim por enquanto. Quinta carreira ficou pronta aqui, 4 pontos altos, 3 quadrados vazios, 4 pontos altos. Aqui eu tenho 12 quadrados vazios, 4 pontos altos e intervalo 8 quadrados vazios. A partir daqui já é repetição do nosso motivo, assim eu fui fazendo até o finalzinho aqui, depois dos 4 pontos altos, fiquei com 4 quadrados vazios e 4 pontos altos no final. Para a próxima carreira, que já vai ser
a de número 6, nós vamos fazer as três correntes, vira o pano, faço um cantinho de borda, aqui eu já adiantei, mais três quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. E aqui, pessoal, nós vamos preencher com dois pontos alto e um ponto na base. De intervalo aqui agora, vamos ficar com 14 quadrados vazios. Então, faço duas correntes ponto alto, duas correntes ponto alto, até dar 14 quadradinhos. Quando vocês fizerem os 14 quadradinhos, aqui, ó, vocês vão ter que preencher quatro pontos alto igual nesta lateral aqui. E de intervalo aqui, nós vamos ficar com seis quadradinhos apenas, ó, 2, 4, 6. E a partir daqui já vai ser repetição aqui do início da carreira. Carreira de número 6 ficou pronta, 4 pontos alto, 3 quadrados vazio, 4 pontos alto. Aqui no intervalo eu tenho 14 quadrados vazio, 4 pontos alto e aqui 6 quadrados vazio de intervalo. E a partir daqui já é repetição do primeiro motivo. Assim eu fui fazendo até o final. Aqui depois dos 4 pontos alto, fiquei apenas com 2 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a próxima carreira, já façam três correntes, virem o pano, já façam mais três pontos alto. Agora, neste canto aqui, nós vamos ficar com 10 pontos alto. Então, vamos fazer dois pontos alto aqui dentro deste quadrado, um ponto alto aqui no ponto de base, mais dois pontos alto aqui dentro do quadrado, e mais um aqui no ponto de base. Então, aqui eu fiquei com 3, 6, 9, 10 pontos alto. Vamos fazer agora 7 quadrados vazio. Então, duas correntes e ponto alto, 7 quadrados. Já fiz aqui os 7 quadradinhos, agora eu coloco dois pontos alto aqui dentro do próximo quadrado na base. Do lado oposto, nós vamos fazer 4 quadrados vazio, duas correntes e ponto alto. Vamos fazer agora um total de 7 pontos alto. Aqui são dois pontos alto dentro do quadrado, um aqui no ponto de base. Aqui repete dois pontos alto e um aqui no ponto de base. Duas correntes. Aqui faz um quadrado vazio. Duas correntes. E aqui a gente faz outro ponto alto para fechar mais um quadradinho. Agora, pessoal, nós vamos fazer um total de 19 pontos alto, tá? Então, ó, contando com esse ponto aqui, vamos colocar dois aqui dentro, vai ficar 3, 6, 9, 12, 15, 18, com mais um aqui, ó, neste ponto de base, 19. Então, vão colocando assim, ó, dois pontos alto dentro do quadrado, um na base, em todos os quadradinhos, até ficar com 19 pontos alto. Então, aqui no comecinho da sétima carreira, ficamos com 10 pontos alto. Aqui eu tenho 7 quadrados vazios, 4 pontos alto e 4 quadrados vazios. Aqui eu tenho 7 pontos alto, 2 quadrados vazios. E neste intervalo aqui, eu fiquei com 19 pontos alto. Então, a partir daqui, ó, já são 7 quadradinhos de novo, igual aqui. E assim, vocês vão repetindo a sequência aí na carreira de número 7, olha. Então, ela ficou assim. Aqui, pessoal, é a alcinha do bule que vai se formar, tá bom? Então, olha, depois que eu fiz aqui, ó, os 7 pontos alto, 2 quadrados vazio, aqui no cantinho, eu fiquei, ó, com 3, 6, 9, 13 pontos alto, tá? Então, aqui eu tenho 13 pontos alto no cantinho. E para a próxima carreira, eu já subi as três correntinhas, virei o pano. E aqui, pessoal, eu adiantei os pontos alto, nós vamos contar agora. Eu fiquei aqui, ó, com 2, 4, 6, 8, 10 pontos alto aqui no cantinho, do lado avesso do pano, tá? Então, eu tenho 10 pontos alto. Agora, eu vou fazer aqui duas correntes
E no terceiro ponto de base, vou fechar um quadrado vazio, duas correntes, e fechar aqui o quadrado vazio. Então, depois dos dois quadradinhos aqui, eu tenho que fazer aqui, ó, dois pontos alto e um ponto aqui na base. Aqui vai se formar um bulezinho dentro de um círculo que nós estamos fazendo, né, conforme vocês viram lá na foto, no início aí da abertura do vídeo. Aqui são duas correntes, terceiro ponto de base, um quadrado vazio, e aqui duas correntes, ponto alto no ponto de base, segundo quadradinho vazio. Quatro pontos alto aqui no total. E vamos fazer duas correntes, ponto alto. Duas correntes aqui, outro ponto alto. Então, por enquanto, ó, estamos assim. Agora, 10 pontos alto nós vamos fazer. Então, coloquem dois pontos alto aqui dentro do quadrado, completem os pontos de base. Aqui eu fiquei com 7 pontos alto, 8, 9 e aqui o 10º ponto alto. Olha, então ficamos assim. Agora façam 7 quadrados vazio, duas correntes e ponto alto. Aqui, pessoal, por enquanto eu fiquei com 6 quadradinhos. O sétimo quadrado é duas correntes e terceiro ponto de base. Façam aí um ponto alto. Olha, então o trabalho ficou assim. Agora aqui, ó, no intervalo aqui, vocês vão fazer 13 pontos alto. Depois dos 13 pontos alto, vocês vão fazer a partir daqui, ó, dois quadradinhos vazio e vão seguir esta sequência aqui. Eu vou fazer os 13 pontos e volto para a gente começar aqui para não haver dúvida. Fiz aqui, olha, meus 13 pontos alto. Aqui, pessoal, é o canto, né? Seria isso aqui, ó, que nós estamos fazendo, tá? Então, aqui é o canto, aqui já é inteiro, aqui, ó, um desenho para o outro. Fiz 13 pontos alto, e a partir daqui, olha, nós vamos seguir igual lá o início que eu mostrei, ó. Primeiro os dois quadrados vazio, duas correntes, né? E faz o ponto alto para fechar o quadradinho, ó. Já estamos aqui, ó, repetindo. Vamos fazer aqui os quatro pontos alto, olha, dois dentro do quadrado, um na base, ó. Este é este aqui que nós estamos fazendo. Agora nós vamos fazer dois quadrados vazio. Ó, duas correntes, terceiro ponto de base, fecha um ponto alto, duas correntes, fecha outro ponto alto. Então, pessoal, a partir daqui, vocês já vão conseguir fazer, tá? Com essa explicação. Agora aqui, vocês vão fazer um quadrado cheio, quatro pontos alto, dois quadrados vazio. E quando chega aqui no meio, aqui vai formar a tampinha do bule. Aí é aqui, tá? Então, é só seguir essa sequência aqui. Por todo o trabalho, eu já mostro para vocês. Então, aqui, pessoal, eu finalizei a carreira de número 8, conforme eu expliquei a distribuição dos pontos aqui. Então, se você ficou com alguma dúvida, volta um pouquinho na explicação para você observar a colocação dos pontos. Então, aqui é um motivo, aqui é a divisão, aqui vai dar outro bule, que é o desenho principal. Aqui é a divisão e aqui é o outro bule. Depois dos 10 pontos alto aqui, eu fiquei, ó, com 2, 4, 6, 7 quadrados vazio. E no cantinho aqui, eu fiquei com 2, 4, 6, 7 pontos alto. Para a carreira de número 9, aqui você já sobe as três correntes, vira o pano, já faz mais três pontos alto aqui, que é o cantinho de borda. E aqui, pessoal, olha. Eu fiz duas correntes, no terceiro ponto de base eu fechei um ponto alto. Aqui é meu primeiro quadrado, segundo, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos que eu fiz aqui, ó, para adiantar, sete quadrados. Agora aqui nós vamos fazer ponto alto dentro deste próximo quadradinho aqui de base. Então aqui, olha, eu coloco dois pontos alto dentro aqui do quadradinho. E aqui eu vou fazer todos os pontos de base
Até aqui eu fiquei com 13 pontos alto, eu preciso de 16, então eu só acrescento mais 2 aqui dentro do quadrado e 1 aqui na base. Agora sim, eu tenho 16 pontos alto, que é a tampinha do bule. Vamos fazer um quadrado vazio, duas correntes. Aqui eu completo todos os pontos de base, que são 4. Faço duas correntes, um ponto alto, duas correntes, aqui um ponto alto, aí eu fechei aqui dois quadrados vazio. E vamos repetir aqui os pontos de base, que são 4 aqui no total, olha. Então, aqui já fechei o quarto ponto. Então, estamos assim, aqui é a alça do bulezinho. Vamos fazer agora, pessoal, de intervalo, 12 quadrados vazio. Então, façam aí 12 quadradinhos vazio, ó, duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Vou fazer essa sequência aqui, ó, por cima dos pontos com vocês, duas correntes. Terceiro ponto de base, um ponto alto, duas correntes. Aqui, o terceiro ponto de base, coloca um ponto alto. Duas correntes, aqui, ó, terceiro ponto de base, um ponto alto, duas correntes, aqui, mais um ponto alto, olha. Então, por enquanto, eu tenho 6 quadradinhos aqui, vou fazer os outros 6 e já volto aí com vocês de novo. Carreira de número 9 finalizada, aqui ficamos com 4 pontos altos, 7 quadrados vazio, 16 pontos alto, 1 quadrado vazio, 4 pontos alto, 2 quadrados vazio, 4 pontos alto. E no intervalo aqui, nós ficamos com 12 quadradinhos vazio. Aqui, olha, já é a repetição dos 16 pontos alto. E assim, pessoal, eu fui repetindo, tá? Aqui é a tampinha do bule, aqui é a alcinha. Eu fui repetindo, ó, 12 quadrados vazio e repeti aqui os pontos aqui em cima do bule, tá? Depois dos 4 pontos alto, fiquei com 4 quadrados vazio. Aqui no finalzinho, ó, faz duas correntes, conta 1, 2, 3, põe o ponto alto. Duas correntes, conta 1, 2, 3, põe o ponto alto e completa aqui o restante dos pontos. Para a carreira de número 10, eu já dei uma adiantada aqui. Fiz as 3 correntes, fiz o cantinho de borda, que são os 4 pontos alto aí no total, olha. E aqui eu adiantei, ó, 1, 2, 3, 4 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes. E aqui eu repeti, pessoal, ó, os 4 pontos altos, 2 quadrados vazio, 4 pontos alto. E aqui eu também, ó, fiz um quadradinho vazio. Só que aqui a gente vai fazer mais um quadradinho vazio. Tá? Então, olha, só fazer duas correntes e fecha aqui, ó, 1, 2, 3, no terceiro ponto aqui de base, fecha um ponto alto. E aqui nós vamos fazer um total de 10 pontos alto. Aqui eu já tenho 3 pontos, fiz os 10 pontos alto, agora vamos trabalhar 13 quadrados vazio, duas correntes, aqui o terceiro ponto de base, eu ponho um ponto alto, duas correntes. Olha, um ponto alto, duas correntes, então, vamos fazer um total de 13 quadrados vazio. Então, pessoal, eu finalizei aqui a carreira de número 11, 4 pontos alto, 4 quadrados vazio aqui no começo, 4 pontos alto, 2 quadrados vazio, 4 pontos alto, 2 quadrados vazio. Aqui eu fiquei com 10 pontos alto. E no intervalo aqui, ó, eu fiquei com 13 quadrados vazio, aqui já é repetição, olha, da alcinha, tá? Ó, é só olhar aqui e fazer os demais desenhos, tá? Então, olha, aqui tá tudo igual. Aqui no final, depois que eu faço os 10 pontos alto aqui, ó, eu fico com 2, 4, 6, 8 quadrados vazio e 4 pontos alto no finalzinho da carreira de número 10. E na carreira de número 11, eu já fiz 3 correntes, virei aqui o trabalho, já fiz o meu cantinho de borda com mais 3 pontos alto, adiantei 2 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes,
E vamos fazer agora 7 pontos altos. Aqui eu já tenho um ponto alto. Dentro do quadrado, sempre dois pontos altos. Um aqui na base. E aqui a gente completa, ó. Mais dois pontos altos dentro do quadrado e um na base. Aí a gente fica com 7 pontos altos. Vamos fazer duas correntes e ponto alto aqui, duas correntes e mais outro ponto alto para fechar o segundo quadrado vazio assim. Pessoal, agora nós vamos fazer um total de 22 pontos altos, 22. Então, olha, agora nós colocamos dentro aqui do quadradinho dois pontos altos, um aqui na base, dois pontos altos aqui. E agora, a gente vai pôr ponto alto sobre ponto alto aqui, ó, em cima dos 10 pontos. E vamos completar esses dois quadradinhos também, sempre colocando dois pontos altos dentro de cada quadrado e os pontos aqui na base, né? Vamos ficar com 22. Eu vou fazer o meu já pra gente dar continuidade aqui. Olha, coloquei ponto alto em cima de todos os pontos de base, igual eu falei para você, só coloquem dois pontos alto dentro do quadrado, um aqui na base, dois pontos aqui dentro do próximo quadrado e um na base. Aí, nós ficamos aqui, ó, com 22 pontos alto. Vamos fazer três quadrados vazio, ó, duas correntes, aqui, ó, terceiro ponto de base, fecha um ponto alto. Duas correntes, aqui mais um ponto alto, duas correntes e aqui mais um ponto alto, assim. E completamos esses três pontos de base. Agora, pessoal, vamos fazer sete quadrados vazio. Duas correntes, ponto alto, duas correntes e ponto alto. Aqui, pessoal, depois que eu fiz os sete quadradinhos vazio, eu repeti aqui, ó, sete pontos alto, dois quadrados vazio. Aqui eu coloquei os 22 pontos alto, três quadrados vazio, aqui quatro pontos alto. E aqui eu comecei a repetir novamente os sete quadradinhos vazio. Então, assim eu fiz na carreira de número 11. Chegando aqui, ó, no final, depois dos quatro pontos alto, eu fiquei com quatro quadrados vazio e quatro pontos alto. Para a carreira de número 12 agora, eu já subi as três correntes, virei o pano e fiz mais três pontos alto do cantinho de borda. E repeti, pessoal, olha, os quatro quadradinhos vazio, é só fazer duas correntes e colocar o ponto alto aqui nos pontos de base. Aqui eu repeti um total de quatro pontos alto, fiz aqui mais dois quadrados vazio, cada um separado aí por duas correntinhas. Agora aqui eu vou colocar dois pontos alto dentro do quadrado. Vou colocar ponto alto sobre ponto de base até eu ficar com 10 pontos alto no total. Já fiquei aqui com os 10 pontos alto, vou fazer duas correntes, terceiro ponto de base, eu coloco um ponto alto, faço mais três pontos alto aqui, ó. Já fiz meus quatro pontos alto no total, agora eu faço duas correntes, vou contar um, dois, três. E aqui eu fecho um quadrado vazio. Ó. Por enquanto tá ficando assim o nosso trabalho. Agora a gente também tem que fazer 10 pontos alto. Então coloca em ponto alto sobre ponto alto. Até aqui eu fiquei com 7 pontos alto. Eu preciso deste quadrado aqui para colocar dois pontos alto dentro e um na base. Agora sim eu fiquei com 10 pontos alto, duas correntes. E aqui eu fecho um quadrado vazio. Faço somente mais três pontos alto aqui. Olha, um ponto alto para cada ponto de base. Duas correntes e aqui no terceiro ponto de base eu fecho um quadrado vazio.
Então, agora, pessoal, de um desenho para o outro aqui, ó, nós vamos ter que fazer, contando com esse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 quadradinhos vazio. Fez os 8 quadradinhos vazio? A partir daqui, ó, vocês vão repetir esta sequência aqui, ó, que nós acabamos de fazer, tá? Em cima aqui dessa segunda alcinha do bule aqui do desenho. É só fazer isso aqui que acabamos de aprender nos demais desenhos. E de intervalo aqui vão ser 8 quadrados vazio. Depois que eu terminei aqui os 8 quadradinhos vazio, pessoal, a partir daqui, ó, os 4 pontos alto vão ser a repetição destes 4 pontos aqui, ó, do primeiro bule que nós fizemos. Depois, ó, 2 quadrados vazio, aqui nós vamos ter 10 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio, e aqui novamente 10 pontos alto. E aqui um quadrado vazio, 4 pontos alto, e novamente a sequência dos 8 quadrados vazio nós repetimos aqui, tá? Então, assim eu fui fazendo, ó, no segundo, no terceiro, né, bule. E no finalzinho dele aqui, ó, 10 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto, e fiquei com 3 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a carreira de número 13 agora, eu subi as 3 correntes, virei o pano, já fiz aqui mais 3 quadrados vazio. Aí, aqui eu repeti, tá, pessoal? O comecinho, ó, 4 pontos alto, um quadrado vazio. Aqui eu tenho novamente 10 pontos altos, só que eu vou ter que preencher aqui esse espaço, esses pontos de base, esse outro espaço, deste outro lado aqui também. Nós vamos ficar com 28 pontos alto, tá? Então, aqui dentro do quadradinho, sempre só 2 pontos alto. Aí, completem aqui os pontos de base, que são 4 que tem aqui, né, no meio. E eu chego aqui no próximo quadradinho também, 2 pontos alto. Aí, pessoal, eu completo todos esses pontos de base, somando tudo aqui nesses pontos, vão dar 28 pontos alto, tá? Então, vamos fazendo aí. Fiz aqui os 28 pontos alto, agora eu faço 2 correntes e fecho aqui um ponto alto para ficarmos com um quadrado vazio. O próximo quadradinho aqui, 2 pontos alto e 1 ponto na base. Assim. E agora, vamos fazer um total de 9 quadrados vazio. Aqui é o meu primeiro quadradinho, 2 correntes, ponto alto. Vamos fazendo até ficar com 9 quadrados vazio. Então, aqui, pessoal, eu finalizei a carreira de número 13 aí, tá? Qualquer dúvida, é só voltar na explicação, mas rapidinho aqui, foram 4 pontos alto de início, 3 quadrados vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio, e aqui eu tenho um total de 28 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto, e aqui eu fiquei com 9 quadradinhos de separação aqui de um bule para o outro. Então, olha, eu fiz assim até o final, repetindo em todos os desenhos. Aqui, depois dos 4 pontos alto, eu fiquei com 5 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a carreira de número 14, eu já fiz as 3 correntes, virei aqui o meu trabalho. Já fiz aqui mais 3 pontos alto, que é o cantinho de borda, e aqui eu adiantei 6 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes. Este último quadradinho, façam as 2 correntes, terceiro ponto de base, coloque um ponto alto. Agora, aqui nós vamos fazer um quadradinho cheio, 2 pontos alto dentro do quadrado, e um ponto aqui na base, um ponto alto. 2 correntes. Aqui, vamos fazer um quadradinho vazio, contem 1, 2, 3 e fechem um ponto alto aqui para fazer um quadrado vazio. Aqui, pessoal, contando com este pontinho, vamos colocar 7 pontos alto no total. Aqui eu já tenho 2,
Então, aqui eu fiz 7 pontos alto, vou fazer duas correntes, vou contar um, dois, três, fecho aqui, mais um quadradinho vazio, ó. Então, por enquanto, tá ficando assim. Vou fazer aqui mais 3 pontos alto, para fechar tipo um quadrado cheio aqui. Duas correntes, e conto um, dois, três, faço um ponto alto aqui, ó, e fechei outro quadradinho vazio. Agora, a partir deste ponto aqui, conto um, vamos colocar um total de 7 pontos alto. Aqui eu já tenho dois, fiz, ó, mais 7 pontos alto. Vou fazer agora dois quadrados vazios, ó, duas correntes. Aqui o terceiro ponto de base eu já fecho um ponto alto, duas correntes. Aqui eu fecho outro ponto alto assim. Aí completo aqui todos os pontos de base. E agora, pessoal, a gente vai fazer duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Vamos ficar aqui de intervalo com 10 quadrados vazio aqui, tá? No intervalo. Então, a gente vai fazer, ó, 2, 4, 6, 8, 9, e em cima destes quatro pontos alto, olha, igual aqui, nós vamos fazer o 10º quadradinho. E depois, vamos seguir esta sequência aqui, ó, do bule, tá? Nos demais desenhos. Eu vou fazer o meu, já mostro aí com detalhes para vocês. Então, a carreira de número 14 eu já terminei. Aqui fiquei com quatro pontos alto. Aqui foram seis quadrados vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio, sete pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio e sete pontos alto. Dois quadrados vazio, quatro pontos alto, e o intervalo aqui foram 10 quadradinhos, aliás. E aqui o 10º quadradinho é igual aqui, ó. Duas correntes, terceiro ponto de base, eu coloquei um ponto alto. E segue fazendo a sequência aí do trabalho. Então, pessoal, olha, eu fiz assim até o final aqui, olha, depois dos quatro pontos alto, fiquei com três quadrados vazio e quatro pontos alto. Para a carreira de número 15, eu já fiz as três correntes, virei aqui o meu trabalho. Já fiz o cantinho de borda, né? Total de quatro pontos alto. Só que aqui eu tenho que completar para ficar com 7 pontos. Então, eu coloco mais dois aqui dentro do próximo quadradinho e um aqui na base. Aí, eu fiquei aqui no canto com 7 pontos alto. Vou fazer agora três quadrados vazio, ó, duas correntes. Aqui, o primeiro quadradinho vazio. Duas correntes, aqui o próximo quadrado, duas correntes, e aqui no terceiro ponto de base eu coloco um ponto alto. Então, ficamos assim, vamos fazer agora sete pontos alto aqui, sempre dois pontos alto dentro do quadrado, um aqui na base, e assim a gente vai fazendo aqui os pontos altos, que são dois aqui dentro, e aqui. Fechou o sétimo ponto alto. Vou fazer um quadrado, duas correntes, vou contar um, dois, três, e fecho aqui um ponto alto. E assim, a gente vai completando todos os pontos aqui, porque eu já tenho quatro pontinhos, mais dois aqui dentro, seis e aqui sete. Então, nós vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Dentro dos quadradinhos, coloquem somente dois pontos alto. Aqui, ponto alto sobre ponto alto. E até aqui, ó, colocando dois pontos alto dentro deste quadrado e um na base, vai dar 22 pontos alto. Então, vão fazendo de vocês, que a gente já continua já já a sequência aí da carreira. Olha, fiz os 22 pontos alto, conforme expliquei para vocês. Agora vamos fazer duas correntes. Terceiro ponto de base, fecha um ponto alto para ficar o quadrado vazio. Vamos precisar aqui de cinco quadradinhos, ó. Já tenho três, duas correntes. Faço aqui mais um ponto alto, duas correntes, e faço aqui meu quinto quadradinho vazio. Agora, gente, vamos fazer um total de 13 pontos alto. Então, sempre dentro aqui, ó, do quadrado, dois pontos alto e um na base.
Vamos precisar de 4 quadrados de base para ficarmos com 13 pontos alto. Aqui é o último quadradinho com 2 pontos alto e um na base, então eu fiquei com um total de 13 pontos alto. E a partir daqui, pessoal, já começa a repetição lá do cantinho. Primeiro, a gente vai fazer os 3 quadrados vazio, que são 2 correntes ponto alto. Aqui, olha, já tô no terceiro quadradinho. Agora, eu vou abrir aqui para vocês visualizarem o que nós vamos fazer. Então, aqui, ó, 3 quadrados vazio, 7 pontos alto, vão colocar aqui, depois um quadrado vazio, aqui os 22 pontos alto e vão fazer essa sequência de 5 quadrados vazio e depois os 13 pontos alto e assim sucessivamente. Carreira 15 aqui finalizada, qualquer dúvida, pessoal, só voltar no bloco anterior da explicação, aqui a colocação dos pontos, ó, aqui é o bulezinho, aqui é a divisão, aqui, ó, é o detalhe do meio aqui que nós vamos fazer. Aqui já é o outro bule, a mesma repetição, ó, depois dos 3 quadradinhos, 7 pontos alto, ó. E aqui eu fui repetindo a mesma coisa, 5 quadrados vazio, aqui 13 pontos alto. Então, assim, eu fiz até o finalzinho aqui, ó. Depois dos 22 pontos alto, eu fiz 5 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes. E aqui, pessoal, no finalzinho, eu preenchi os 2 quadradinhos vazio, cada um aqui, ó, com 2 pontos alto e o ponto de base. 2 pontos alto e aqui eu completei o restante dos pontos. Então, aqui, ó, o finalzinho aqui, o total eu fiquei com 3, 6, 9, 10 pontos alto aqui, tá? Neste cantinho aqui na finalização. E para a próxima carreira, que vai ser a de número 16, você faz as 3 correntes, vira o pano. Aqui, pessoal, eu já adiantei os 4 pontos altos, só que nós vamos ter que colocar ponto alto sobre ponto alto aqui. Até agora, eu fiquei com 10 pontos altos, só que eu tenho que preencher, ó, mais um quadradinho. 2 pontos alto dentro, na base, então, aqui, eu tenho um total de 13 pontos alto, bem no cantinho da carreira de número 16. Vamos fazer agora um total de 7 quadrados vazio, ó, 2 correntes e ponto alto. Até aqui, eu fiquei com 4 quadradinhos vazio, ó, faço 2 correntes, vou contar, ó, terceiro ponto de base, fecho um ponto alto, 2 correntes, conto aqui terceiro ponto de base, fecho um ponto alto, 2 correntes, fecho aqui no terceiro ponto de base, mais um quadradinho vazio. Então, eu fiquei com 7, ó, 3, 6, 7 quadrados vazio. Agora, aqui, pessoal, eu vou fazer um total de 10 pontos alto. Então, aqui eu já tenho 2 pontos alto. Fiz aqui, pessoal, os 10 pontos alto. Pessoal, acho que de fundo vai sair barulho de obra, tá? Essa obra aqui vai levar muito tempo para terminar. Então, para eu não ficar sem gravar, vai sair algum som aí de fundo, tá? Então, aqui agora, eu, depois dos 10 pontos alto, eu preciso de 6 quadrados vazio. Então, ó, 2 correntes, aqui, ó, no terceiro ponto de base já põe um ponto alto, 2 correntes. E aqui, ó, um ponto alto, 2 correntes, eu conto 1, 2, 3, põe um ponto alto. E assim, a gente vai fazendo aqui, até ficar com 6 quadrados vazio aí, ó. Então, aqui, olha, eu fiz 6 quadrados vazio, agora aqui eu vou colocar ponto alto, 2 pontos aqui dentro do quadrado, vou completar todos os pontos de base aqui e vou preencher este outro quadradinho aqui com 2 pontos alto e 1 na base, vamos ficar com 19 pontos alto. Aqui eu já tenho 4 pontos. Terminei, então, a carreira de número 16, aqui no início eu fiquei com 13 pontos alto. Aqui eu tenho 7 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes, e aqui 10 pontos alto. Aqui eu fiquei com 6 quadrados vazio e aqui 19 pontos alto. A partir daqui já é repetição aqui, ó, dos 7 quadrados vazio, aqui 10 pontos alto, 6 quadrados vazio e aqui 19 pontos alto. Então, assim, olha, eu fui fazendo por toda o meu barradinho aqui, no final aqui, pessoal, olha, depois dos 6 quadrados vazio, eu preenchi aqui, ó, 2 pontos alto dentro deste quadrado, completei todos os pontos de base.
Aqui eu fiquei com 3, 6, 9, 10 pontos alto, tá? Na carreira aí, no final da carreira de número 16. Na carreira de número 17, já fiz as três correntes, virei aqui o trabalho, já fiz mais 3 pontos alto. Vamos agora fazer aqui duas correntes e contar um, dois, três, fazer um quadrado vazio. Duas correntes, conta aqui um, dois, três e fazer um quadrado vazio. No próximo quadrado de base, eu vou colocar dois pontos alto dentro do quadrado e um aqui na base. Então, ficamos assim com um quadradinho cheio. Aí, trabalhamos agora duas correntes, ponto alto, para fazer quatro quadrados vazio. Fiz aqui meus quatro quadradinhos vazio. Agora, pessoal, nós vamos colocar dois pontos alto dentro do quadrado. Vamos completar todos esses pontos aqui de base e preencher este quadradinho com dois pontos alto e um na base. Vamos ficar com 16 pontos alto. Depois, vocês podem estar fazendo cinco quadrados vazio, que eu já volto para a gente continuar. Olha, pessoal, depois dos 16 pontos alto, eu fiz cinco quadrados vazio, tá? Então, vai ficar assim a distribuição aí dos pontos. Vamos fazer agora aqui, ó, um total de dois pontos alto dentro do quadrado e um na base aqui. Ficamos com quatro pontos alto. Vamos fazer agora seis quadrados vazio, duas correntes. Conta aqui, ó, terceiro ponto de base, põe um ponto alto, duas correntes. No terceiro ponto de base, já fecha um ponto alto. Olha, fecha outro ponto alto aqui, duas correntes. Terceiro ponto de base, duas correntes. Terceiro ponto de base, fecha um quadrado vazio. Então, aqui eu fiquei com seis quadrados vazio, pessoal. E a partir daqui já é repetição lá dos quatro pontos alto aqui, ó. Aí a gente vai fazer essa sequência todinha nos demais desenhos, tá? Então, olha, depois, deixa eu só fazer esses quatro pontos aqui. Aqui eu fiz quatro pontos alto, igual aqui o início. Vou fazer um, dois, três, quatro quadrados vazios, igual aqui, e nesta base aqui, olha, a partir daqui até aqui, vou fazer 16 pontos alto. E depois façam esta sequência aqui, nos intervalos aqui de um desenho para o outro. Olha, gente, então aqui eu fui fazendo, conforme eu expliquei no bloco anterior aqui, a distribuição dos pontos, ao início, quatro pontos alto, dois quadrados vazios, quatro pontos alto. Quatro quadrados vazio aqui, 16 pontos alto. Aqui eu fiquei com cinco quadradinhos vazio, quatro pontos alto aqui, seis quadrados vazio, quatro pontos alto. E a partir dos quatro pontos quadradinhos aqui, é aqui, ó, que a gente já começa a repetir toda a sequência do trabalho. Olha, vou passar bem devagarzinho. Olha, aqui já é repetição, ó, entre os bules. Tá? E aqui no finalzinho, olha, depois que eu fiz os 16 pontos alto, os 5 quadrados vazio e 4 pontos alto, eu chego bem no cantinho de borda aqui. Depois dos 4 pontos alto, duas correntes, aí é só contar, ó. Três pontos de base aqui, coloca um ponto alto, ó. Duas correntes, com o terceiro ponto de base, coloca um ponto alto, duas correntes, conta um, dois, três. Coloca aqui um ponto alto e completem aqui todos os pontos de base, que são um total de quatro pontos alto, que é o canto de borda. E para a próxima carreira, só subi as três correntes, virem o pano, fiz aqui depois da vira, mais três pontos alto no cantinho de borda e adiantei, pessoal, aqui, ó, quatro quadradinhos vazio. O último quadrado, duas correntes, terceiro ponto de base, fecha aí um ponto alto. Agora, aqui eu faço um quadradinho cheio, dois pontos alto dentro do quadrado e um na base, duas correntes, e aqui eu vou fazer quadradinho vazio, ó, duas correntes, aqui vão dar só três quadrados, e aqui é o último quadradinho. Preencho aqui, ó, este quadrado com dois pontos alto. Aqui, gente, agora eu tenho que fazer 22 pontos alto. Então, olha,
Eu completo todos os pontos de base, preencho este quadrado com dois pontos alto e um na base, tá? Aí, depois aqui, vocês já podem adiantar dois quadrados vazios aqui para nós, tá? Então, vamos fazer assim por enquanto. Então, eu fiz os 22 pontos alto aqui, fiz dois quadrados vazios, cada um separado por duas correntes, como eu pedi no bloco anterior. E aqui, gente, nós vamos preencher um quadradinho cheio, dois pontos alto dentro do quadrado, um na base. E aqui, a gente tem que fazer agora oito quadrados vazios. Então, vamos fazendo duas correntes ponto alto, até a gente ficar com oito quadradinhos aí vazio. Então, aqui, gente, eu fiz, ó, os oito quadrados vazios, ó, dois, quatro, seis, oito. Já adiantei aqui, ó, quatro pontos alto. A partir daqui, ó, já é esta repetição aqui, ó. Depois dos quatro pontos alto, eu fiz três quadrados vazio. E aqui, olha, já é esta repetição dos 22 pontos alto. Aqui, vocês têm que entender que é a metade deste desenho aqui, tá? Então, aqui é a metade. Aqui, vocês vão fazer essa sequência, depois aqui, quatro pontos alto igual aqui, três quadrados vazio, e vão colocar os 22 pontos alto aqui e seguir essa sequência aqui no intervalo aqui dos bules, tá bom? Terminei aqui a carreira de número 18, quatro pontos alto, quatro quadrados vazio, quatro pontos alto, três quadrados vazio e aqui os 22 pontos alto. Aqui é como eu, conforme eu expliquei no bloco anterior, é só voltar lá para ver a explicação ou dê uma paradinha no vídeo e observe aqui a colocação dos pontos. Aqui já é repetição do bule, os 22 pontos alto. Assim eu fui fazendo, pessoal. Depois aqui dos 22 pontos alto no final, eu fiquei com dois quadrados vazio, quatro pontos alto. Fiz aqui um, dois, três quadrados vazio e quatro pontos alto. Para a carreira agora de número 19, eu subi as três correntes, virei o pano, já fiz mais três pontos alto. Já fiz também aqui, olha, um, dois, três, quatro quadrados vazio. Sempre duas correntes, terceiro ponto de base, você fecha um quadrado quando tiver mais pontos assim de base, tá? Sempre o terceiro. Aqui eu completei dois pontos alto dentro do quadrado e um na base e fiz um quadradinho vazio. Agora aqui nós vamos ter que fazer 10 quadrados no total. Aqui eu já tenho um quadradinho, é só fazer duas correntes, contem um, dois, três. Aqui fecha um ponto alto, tá? Então, quando eu tiver muito ponto de base assim, para fechar quadrado vazio, façam duas correntes e contem aqui o terceiro ponto de base. Olha, sempre assim você vai trabalhar. Duas correntes e o terceiro ponto de base. Duas correntes, terceiro ponto de base. E assim, olha, vamos chegando aqui já para finalizar os quadrados. Então, aqui, pessoal, olha, são 10 quadradinhos que eu preciso, né? Distribuímos aí. O último quadradinho aqui são os quatro pontos alto no total. Olha, ele fica assim. E de intervalo aqui, ó, nós vamos fazer 10 quadrados vazio. Então, só fazer duas correntes, aí fecha um ponto alto, duas correntes e vão fazendo, pessoal, os 10 quadrados vazio. Então, aqui terminamos a carreira de número 19, só para a gente relembrar, quatro pontos alto, quatro quadrados vazio, quatro pontos alto. Aqui no intervalo eu tenho 10 quadrados vazio, 4 pontos alto. Aqui também 10 quadrados vazio, 4 pontos alto. A partir daqui, ó, já é repetição aqui, ó, na base do bule, tá? 10 quadrados vazio. Aqui, ó, já é a divisão de um desenho para o outro com 10 quadrados vazio. Então, assim eu fui fazendo, pessoal, olha. Aqui, depois dos quatro pontos alto no final, eu fiquei com 5 quadrados vazio, 4 pontos alto. Para a próxima carreira, que já vai ser a de número 20, eu já subi as três correntes, virei aqui o pano, adiantei o cantinho de borda, que são os quatro pontos alto.
Aqui eu também fiz, pessoal, um, dois, três, quatro, cinco. O sexto quadradinho, duas correntes, terceiro ponto de base, já fecha um ponto alto. E o próximo aqui já coloca em dois pontos alto dentro do quadrado e um ponto na base. Então, aqui ficamos com quatro pontos alto. Aqui, ó, todos esses quadradinhos de base aqui, nós vamos ter que colocar dentro dele dois pontos alto e um na base. Então, somando tudo aí, eu vou ficar com 31 pontos alto. Então, gente, vão fazendo assim, ó, sempre dentro do quadrado, dois pontos alto apenas, e um aqui na base, tá? Se pôr ponto a mais aí, aí vai ficar errado. Então, sempre dentro do quadrado, dois pontos alto e um na base. Então, façam de vocês até ficar com 31 pontos alto. Pessoal, então eu finalizei aí a carreira de número 20. O início aqui começamos com quatro pontos alto e ficamos com seis quadrados vazio. Aqui eu expliquei a distribuição dos 31 pontos alto e aqui no intervalo eu fiquei com 12 quadrados vazio, ó, 3, 6, 9, 12 quadrados vazio e a partir daqui, ó, foi repetição dos 31 pontos alto, olha, para a gente fechar tipo aqui um círculo, né? Que fica aqui o bulizinho no meio. E aqui, ó, mais 12 quadradinhos vazio, 31 pontos alto. E aqui no final, fiquei apenas com 5 quadrados vazio e 4 pontos alto. Então, esta é a finalização da carreira de número 20. A carreira de número 21 agora, subam as três correntes, virem o pano. Esta é a última carreira aí do nosso barrado. Depois que eu virei aqui o trabalho, eu faço somente um ponto alto aqui, no segundo ponto de base. Duas correntes, e neste segundo ponto de base, ó, introduzo a agulha dentro, fico com três laçadinhas, tiro tudo junto, que é o meio ponto alto aqui, ó, de novo. Três laçadinhas que eu trago uma lá de trás e tiro tudo junto. E coloco aqui um ponto alto no quarto ponto de base para fechar, ó. Então, vai ficar assim o meu canto. É um ponto tombadinho aí que nós vamos fazer para dar o acabamento no trabalho. Então, para continuar, ó, duas correntes, laça a linha na agulha e vem aqui, ó, por trás do ponto, traz o fio e tira tudo junto. Este é o meio ponto alto, ó. Tira tudo junto. Laça a linha na agulha e vem aqui no próximo ponto de base e faz um ponto alto, certo? Então, este vai ser um pequeno acabamento aí do nosso trabalho. Olha, mais uma vez, tira as três laçadinhas, ó, laçou a linha na agulha, vai lá atrás do ponto, traz o fio para frente e tira, ó, as três laçadas. E vem aqui e já fecha um ponto alto. Então, assim, pessoal, vocês vão seguir fazendo. Tá? Eu vou só fazer um pouquinho mais rápido aqui, porque é só passar a agulha, né? Ó, primeiro faz o ponto alto, duas correntes, laça a linha na agulha, passa duas vezes assim, ó. Passa a primeira, ó, tira, passa a segunda e tira as três laçadinhas. Para eu poder chegar aqui nos pontos alto de base, para explicar para vocês, ó, duas correntes, ó, tira tudo junto. Faz duas vezes, ó, aqui já é a segunda laçada que eu fiz. E aqui, olha, nós chegamos em cima dos pontos alto aqui, que são 31 no total. Aqui não vai ser diferente, tá, pessoal? É só fazer o ponto tombadinho aqui, ó. Duas correntes, laça a linha na agulha, ó. Traz a linha aqui por detrás do ponto, ó. Tira uma vez, laça de novo. Olha, três laçadinhas, tirei. Aí, aqui é só contar um, dois, três, ó, dá bem na reta aqui do ponto de base, aqui do quadradinho vazio de baixo. Prende aqui um ponto alto, e assim você vai seguir fazendo, ó, o ponto tombadinho, são três laçadinhas, tira tudo junto, e aqui de novo conta, ó, um, dois, três, e já põe um ponto alto. Duas correntes. Assim, olha, eu faço de novo, ó, uma tirada e a segunda tirada do meio ponto alto aqui. E conto um, dois, três,
e já ponho aqui um ponto alto, tá, pessoal? Então, olha, nós vamos fazer isso aqui por cima de todos os pontos. Ó, aqui vai dar, ó, um, dois, três, ó, sempre aqui, ó, se você até observar na reta aqui dos pontos mesmo de baixo, ó, já dá o quadradinho aqui igual esse que nós acabamos de fazer. Eu vou fazer mais um aqui para não ter dúvida. Olha, duas correntes, laça a linha na agulha, ó, passa aqui por detrás do ponto alto, três laçadas, tira tudo junto. E repete, ó, o segundo meio ponto alto. Terminou ele, conta um, dois, três, ó, dá bem na reta do ponto aqui do quadradinho de baixo também, ó. Ou senão, só contar três pontos. E faz um ponto alto, ó, duas correntes, laça a linha na agulha, ó, vai fazer um meio ponto alto, laça a linha na agulha, ó, busca a linha lá atrás, ó, e tira o segundo meio ponto alto. E vai contar um, dois, três, certo? Então, pessoal, assim, vocês vão seguir fazendo aí o trabalho de vocês, o acabamento do nosso bulezinho. Então, em cima de ponto alto, segue a explicação que eu passei. E aqui em cima dos quadradinhos, é igual aqui no início. Então, aqui, pessoal, eu expliquei para vocês a finalização do trabalho, que ia ser o quadradinho vazio com o ponto tombadinho aqui na parte de cima. Eu fui fazendo aqui pela extensão do barrado. E chegando aqui no final, eu fiz aqui, olha, um ponto alto. Aqui eu vou fazer duas correntes e vou fazer aqui mais um ponto tombadinho, ó. Aqui eu tiro todas as laçadinhas, que é um meio ponto alto. Laço novamente a linha na agulha, ó, passo por detrás do ponto, fiquei com três laçadas e tiro tudo junto aqui, um meio ponto alto. Laço a linha na agulha, pessoal, ó, tem aqui, ó, o segundo ponto, o terceiro ponto. Eu vou fazer aqui, ó, ele sem terminar, ó. Laço a linha na agulha, venho aqui, ó, no último ponto de base. Vou fazer aqui, ó, um meio ponto alto também, ó. Fiquei com três laçadinhas, aí eu tiro tudo junto aqui. Faço uma corrente, alongo aqui a linha e pode cortar o fio aqui, ó, do trabalho. Certo? Essa pontinha é só virar aqui o trabalho do avesso e passar aqui entre os pontos, dar um nozinho e arrematar. Então, pessoal, este é o barradinho que eu queria trazer para vocês hoje, com o motivo aí de bule. Ele ficou bem bonito, ele é bem rápido de ser feito, viu, pessoal? Aqui no meu pano deram três motivos. E se você gostou, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos. Na hora da inscrição, ativa o sininho para você ficar recebendo notificação de vídeo quando eu postar no YouTube e nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado 03, você fica sabendo das novidades que eu vou trazer aí para o canal. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!